E já se preparando para a temporada de feiras 2022, desta vez presencial, o Parque Fernando Costa está com várias ações para receber o primeiro evento do ano, que já acontece na próxima semana. Finalmente, as grandes estrelas da pecuária nacional estão de volta. Depois de quase dois anos de pandemia, os animais das raças zebuínas retornam ao Parque Fernando Costa, em Uberaba. Os primeiros exemplares da raça Nelore já começaram a chegar para a Expo Minas, que abre a temporada de feiras em 2022 na sede da maior associação de gado zebu do mundo. Promovida pela Associação Mineira dos Criadores de Nelore, a Espoinel Minas deve receber cerca de 450 animais. E este ano, além das raças Nelore e Nelore Mocho, participam da mostra exemplares das raças Cindy e Guzerá. E os animais que estão chegando, assim, no melhor da sua morfologia porque depois de ter passado por três ou quatro meses nos seus criatórios, sendo cuidados, preparados para. Virem por uma grande exposição. Então, a única certeza que nós temos mesmo é que nós vamos ter um show de qualidade de gado, com certeza absoluta. Os julgamentos terão início no dia 16 e os criadores ainda podem inscrever seus animais. Sim, as inscrições continuam abertas até o dia 15. Dia 15 é o dia que nós fazemos a pesagem do gado né, e os diagnósticos de gestação da, das, dos animais, das fêmeas. Então, até o dia 15 pode entrar ou pode quem quiser pode trazer os animais e, e fazer a inscrição aqui da tempo a feira será restrita aos pecuaristas e expositores. Além desse público, somente funcionários terão acesso ao Parque Fernando Costa. Para sediar a exposição, todas as medidas sanitárias contra a Covid-19 foram adotadas pelos organizadores em conjunto com a ABCZ. Entre eles, testes de Covid, que serão repetidos a cada três dias. A cada três dias, as pessoas são convocadas novamente a realizar o exame, pelos técnicos de segurança que estão trabalhando durante o evento também. E essas pessoas fazem novamente o teste e voltam a trabalhar novamente ou a visitar aqui o parque durante a exposição. Então a gente tem todo esse cuidado. Então, sempre as pessoas respeitando o uso de massa, distanciamento, utilização de álcool em gel. Então a gente pede, por favor, para as pessoas continuarem com essas prevenções.